É isso, amigão, você tá nesse SP Centro Técnico Mecânico, você que tem um veículo nacional importado, tá? O motor tá produzindo fumaça, produzindo água, tá? Tá perdendo água pelo escapamento, travou o motor fazendo barulho. Conheça esse SP Centro Técnico Mecânico, onde você vai realizar, sim, a sua melhor retífica de motor, com aquela tranquilidade, sabendo que você, o seu carro está em boas mãos, com peças originais, a melhor negociação, o melhor parcelamento, porque SP Laboratório Técnico, tudo é feito por aqui, nos maquinários da própria SP. Por isso, você que está vendo esse vídeo, quer fazer retífica de cabeçote, retífica parcial, retífica completa, você pode contar com o serviço da SP, com os profissionais da SP. Você só precisa ligar agora. Agora você está com o veículo, não sabe como trazer o carro para cá, só ligar para a SP. A SP vai disponibilizar o guincho gratuitamente, vai buscar o carro aqui em qualquer lugar da cidade de São Paulo, tá? Vai trazer para cá, vai realizar, e você não paga pelo serviço do guincho, tá? Aqui você vai realizar um trabalho profissional. Eu convido a você, aqui você que está vendo esse vídeo, é só vir para cá, amigão. Não perca tempo, liga agora e faça seu contato, faça suas perguntas. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você prefere, pode mandar o WhatsApp agora, 011 97098 1106. Aqui na SP, a sua melhor negociação, retífica de motor com qualidade, só aqui. Vem pra cá, vem pra cá.